bater balão, se bater balinha, bater na onda, bater balinha. Na onda do bolo, tu pode. Que? Não! Cara! Que foi isso? Que foi isso? Tudo bem ouvir essa sua voz de mosquito engasgado. Mas esse voo tá alto. Tá de panhaçadinha. Cara, eu descobri um negócio aqui, vocês viram? Meu boneco, ele trocou.